meus amigos, bem-vindos à programação em língua portuguesa aqui no canal 49 e desde já os nossos votos sinceros de boas festas. Que todos tenham uma ótima época natalícia que está à beira de acontecer, mais um Natal, o Natal de 2013 e que tudo de bom vos aconteça nas vossas vidas pessoais, nas vidas das vossas famílias e dos vossos amigos. Portanto, aqui de todos nós que fazemos a programação em língua portuguesa no canal 49, aqueles que estão na frente e por detrás das máquinas. Um abraço a todo o pessoal do Canal 49, para toda a comunidade portuguesa do centro da Califórnia e os portugueses e luso-descendentes, desejando a todos a continuação de umas festas felizes, bom Natal e um magnífico Ano Novo. Que 2014 seja também um dos vossos melhores anos. São os nossos desejos muito sinceros e também, em tempo de Natal, agradecer a todos aqueles que sempre colaboram financeiramente com o Canal 49, não só durante o nosso Telethon, que acontece uma vez por ano, mas que muita gente também nos apoia durante o ano e nós agradecemos o vosso apoio, porque é com o vosso apoio que podemos continuar com a programação em língua portuguesa aqui no Canal 49. Hoje vamos diretamente para a cidade de Vaicélia mais uma vez. Em celebração de centenário, os 100 anos da festa em louvor ao Divino Espírito Santo, uma cantoria entre três cantadoras, três improvisadoras aqui do estado de Califórnia, João Rodrigues de Tolar, João Pinheiro de Artísia e António Azevedo da cidade de Relmar. Vamos apresentar hoje a primeira parte deste desafio muito interessante que foi gravado na festa em louvor ao Divino Espírito Santo na cidade de Vaicélia. E de hoje a 15 dias aqui estaremos com a segunda parte desta gravação, deste improviso entre os nossos cantadores em celebração da festa do Divino Espírito Santo na cidade de Vaicélia, que com muito gosto estamos aqui a apresentar no canal 49. Vamos ficar então com a cantoria Holy Ghost Festa em Vaicélia. Açorianos.
culturas, mas começou no continente. Estou
vida para tudo correr bem. E como tens bom coração, e por seres inteligente, Manuel, a vida tem enganos e nem sempre a vida linda. Tu também pareces ter 100 anos, mas não chegaste lá ainda. Olhando quem bem repara, é um amigo herdeiro. Eu digo que pela cara, mais ou menos da idade do Pinheiro. Eu não estou na brincadeira. Para o ano, Lionel vai ser da mesma maneira. Lionel, Deus te dê luz. Teu irmão descarrega uma cruz e põe-te a cruz nas tuas costas. Segue os passos de Jesus. Carrega a tua cruz sem nunca tirares ao chão. Lionel, escuta bem. Novamente, tu estás-te a convidar. Sei que o povo gosta de ti, mas ele não é, está a escutar, que ele nem sequer está aqui. Não se exalta, que deixou dinheiro em casa, porque ele não faz falta. Mas eu falar assim posso.
Já conheciam meu caminho. Isto não vai acabar com passes. O que é que faz um valinho entre meio de dois rapazes? Matar este
não é igual. Só não descalces os sapatos, porque os pés cheiram mal. Se pensar
neste segundo. Sei que vocês são porquinhos, mas é do mim.